Pessoal, vocês estão vendo essa palmeira imperial? Muito bem. Há anos eu desejo ter uma dessa na minha pequena propriedade lá em Minas Gerais. E como eu trabalho no serviço público, acabei vindo aqui na prefeitura da cidade de Limeira, onde eu resido. Eis aqui a entrada da prefeitura da cidade. E peguei aproximadamente 30 sementes dessa palmeira imperial. E confiei que eu fosse tirar pelo menos uma mudinha dela. E eu consegui. Apesar de ir contra todos os conselhos de que eu jamais conseguiria, por conta que as sementes que vão prestar para nascer são as que estão lá em cima. Mas eu confiei em algumas que eu encontrei aqui embaixo no pé. Hoje a sementinha já está, a mudinha, quero dizer, já está com uns 10 centímetros mais ou menos. E eu peguei mais sementes, plantei em casa. Vou ver se eu consigo tirar mais uma mudinha ou duas para me plantar na minha chácara. Palmeira Imperial. Localizada na cidade de Limeira. Mais precisamente na Prefeitura Municipal da cidade. Edifício Prada. Aqui está uma das sementes que eu peguei. Eu pegava a semente, apertava assim. Tá vendo? Apertava. Essa aqui já não presta. Eu continuava, pegava outra, apertava, também não. Aqui outra, tá vendo? Ó, essa tá dura. Eu confiei exatamente nessa sementinha que é dura. Ó, essa aqui já vou levar hoje, ó. Mais uma aqui, ó. Ó, essa não, também não serve, tá xoxa, né? Tá velha. Mais outra. Mais uma aqui, ó. Ó, achei outra. Essa aqui, ó. Tá vendo? Ó, tá vendo? Ó. Ó. Então aqui eu já tenho duas. E aqui estão as sementes. Tá vendo? E eu consegui tirar uma mudinha fazendo isso. Mais outra sementinha aqui, ó. Aí. Essa aqui já não serve, ó. Essa não dá também, tá vendo? Vamos ver essa. Também não. E fui pegando aqui no chão. Aqui eu acabei. Aqui outra, ó. Bom, de qualquer maneira, vocês estão tendo noção do que eu fiz, né? Mais uma aqui, ó. Mais uma aqui. Aí eu levei umas 30 para casa. Plantei. E fui feliz. Consegui já uma muda. Então, se você estiver por aí passeando e encontrar uma palmeira imperial, tentem isso, eu creio que vocês serão felizes como eu, né? Aí. Tá vendo? Vou dar uma soprada aqui. Fica só a castanha. Eu vou usar essa faca para vocês verem. Tá vendo aqui, ó? Eu tô filmando com o celular, eu espero que fique bom. Ó, isso aqui já é uma. Ó, tá vendo, né? Dá pra ver, né? É uma que tá nascendo, de uma sementinha que há alguns meses eu e Madalena plantamos. Madalena que viu. Ali também tem outra. Essa é muito miúda, viu bem? Olha, gente, aqui, ó. Na ponta da faca. Eu precisava de mais luz e hoje o sol tá escondido. Aqui, mais uma na ponta da faca ali, ó. Dá pra vocês verem, né? Aqui. Nesse cantinho aqui, ó, a Madalena tá mostrando ali, tem mais uma. Aqui, ó. Deixa eu ver mais. Quando aparece uma assim, aparece sempre mais. Aqui tem outra. Aqui, ó. Ó.
Aqui também tá nascendo, deixa eu ver. Ah, tem mais outra ali. Aqui na ponta da faca. E com certeza serão outras. Agora eu vou mostrar uma. Vou mostrar uma que já tá maiorzinha. Essa daqui, ó. Essa daqui. Tá vendo? E para vocês terem uma noção como a gente é abençoado, tem esse vaso que a Madalena está mostrando aqui, ó. Essa já tem quantos meses, bem? Essa daqui, a Madalena calcula que tem mais de ano. Mas eu acho que não deve ter mais de um ano, não. Eu acho que tem. Será? Sim. Bom, que seja. Sabe por que que tem? Porque nós já estamos no mês de... maio. No mês de maio, já tem 4 meses, esse ano foi o ano passado. Essa aqui, ó. Bom, eu vou pela Madalena. Essa aqui, então, nós estamos guardando ela, que eu pretendo levar ela lá para minha chácara. Então, vocês veem, eu pego os carocinhos lá, que cai do pé, né? Que o morcego tira lá de cima, ele cai. Aí eu coloco ele dentro de uma vasilha com água. Marco a hora que eu coloquei. 24 horas depois, eu troco aquela água, primeira vez. Mais 24 horas eu troco a água a segunda vez, mais 24 horas eu troco a água a terceira vez. E depois já deixo esses vasinhos aqui com a terrinha tudo adubada e procuro não tirar. Tá vendo aqui esse caruru, essa beldroega? Aqui tem uma beldroega, né? Dá pra vocês verem aqui, ó. Onde tem caruru tem beldroega. Parece que essas duas plantas se amam, ó. Essa beldroega que é comestível, é alimento punk. E esses caruru que a Madalena depois faz salada. E eu coloco a sementinha dentro e cuido, né? Não deixo ela ficar muito afundada, mas também não deixo ela ficar a flor da terra. Aí acontece essas bênçãos que vocês estão vendo aqui, ó. Que eu acabei de mostrar, né? Ó, já apareceu a pontinha, tá vendo? Agora já tá na hora de eu me preocupar em esperar um pouquinho mais para transplantá-la daqui para um outro vasinho maior. Geralmente eu uso esses potinhos que vem com produto para trabalhar em construção, né? Aqui eu tenho então uma. Aqui tem mais uma que a Madalena mostrou. São duas. Aqui tem mais uma. Três. Três. Aqui tem mais uma. Quatro. Quatro com essa daqui. Deixa eu ver se a Madalena achou outra para cá. Bom, vão aparecer outras. Isso significa que eu vou ter pelo menos umas duas ou três na minha chácara e eu vou presentear alguém com outras, como eu sempre faço. Então, pessoal, tá aqui a nossa dedicação. Aqui, ó, a Madalena, nós estávamos lá em Santa Rita de Caldas e a Madalena encontrou, nós encontramos na beira da estrada, um pé de árvore que tinha um... parecendo coco. Esse coco aqui, ó. Aliás, tem uma castanha deliciosa, viu, gente? Uma castanha muito gostosa. E a Madalena, então, plantou aqui, ó. Aqui eu plantei castanha. Castanha. E lá eu plantei o coco mesmo. Na casca, igual tá aqui, ó. Fazer um teste, ó. Só tirei essa casca... mais grossa, né? Cima aqui, ó. É. Que... como que fala? Não dá pra tirar, né? Isso. Tirei essa casca e plantei essa parte aqui. A parte de e lá dentro desse tem a castanha que eu plantei aqui. Pra mim fazer o teste pra ver qual vai... vai nascer, né? E aqui é o pé de abacate? O pé de abacate já tá brotando aqui. Não dá pra ver direito, mas tem um não, brotinho. Não dá. Aqui. Tem um brotinho bem miudinho. E aqui, o que você plantou? Goiaba. E aquela goiaba vermelha lá, será que? É goiaba. Eu acho que esses daqui já é pezinho. Se eu não tô enganada, eu vou esperar crescer mais pra ver se... pra ter certeza, né? É. Bom, e aqui então, tá registrado pra vocês, eu vou colocar pra vocês verem. E vale a pena a gente ter esse carinho. Esse aqui, ó, eu vou puxar aqui. Eu não sei o nome dessa planta aqui. Eu sei que é da família da palmeira, do coquinho... é dessa família aí. Eu fui levar uma pessoa para uma reunião lá na Unicamp em Campinas. E enquanto a pessoa foi para a reunião, eu estava sentado no carro aguardando a pessoa retornar. E encontrei esse brotinho
tão jururuzinho no meio de umas plantas lá seca. Eu falei, ah, mas essa planta aqui não está sendo cuidada, porque na verdade ninguém tinha visto ela lá onde ela estava. Eu vi por uma graça de Deus. Aí eu fui lá com muito jeito, um pedacinho de madeira que eu achei, tirei essa. Era assim, mais ou menos só isso aqui, ó. Tá vendo? Só isso aqui, ó. Ó. Eu tirei, trouxe pra casa, plantei. Já dá, tá aqui mais ou menos já uns 2 anos. Agora tá desse tamanho, ó. Porque tá no lugar errado, né? Ela é uma planta de jardim. Então, vou cuidar dela pra levar ela pra lá. E aí, eu quero plantar ela, logicamente, no quintal. E quero colocar junto com essa benção aqui, ó. Aqui, esse pé de abacate, nós já doamos ele. Vai ser levado para uma chácara. Esse aqui é um pé de saboneteira. Não sei se vocês conhecem. Aqui em Limeira tem alguns pés. Produz um frutinho que depois de seco, você coloca ele na mão, molha e ele espuma realmente como sabonete. E tira a sujeira da mão, que eu já fiz o teste. Esse aqui veio do Mato Grosso do Sul, quando eu fui viajar na casa dos meus parentes. Esse aqui é um pé de goiaba, né? Tá vendo? Ó, é um pé de goiaba. Que tem mais mudinha de goiaba. Que eu também não sei qual que é a qualidade. Porque eu trouxe lá da casa do parente do Josué, aquela goiaba vermelha, nós plantamos. Então eu não sei. Mas tudo isso aqui, aquilo que a gente puder doar, a gente doa. Pega a parte que a gente vai usar. E vai ajudando a embelezar outros lugares. Esse é um pé de goiaba também que eu pretendo levar embora. Lá para minha chácara. E se tudo correr bem, vamos comer ainda goiabas desse pé. Então fica aqui mais a observação a respeito dessas mudas da palmeira imperial. Agora estamos aqui na Câmara Municipal de Limeira, onde atualmente eu ainda trabalho, e quero mostrar para vocês então uma das palmeiras imperial filhote, né? E vai fazer 4 anos que eu plantei. Como eu falei para vocês, eu peguei a semente, né? Daqui está na prefeitura municipal da cidade. De cada 100 sementes que eu pego, normalmente consigo tirar 10 filhotinhos desse. E aqui está ela, linda, cada dia que passa, passo aqui, cumprimento ela, toco nela, converso. E agora eu vou aproveitar e tirar essas folhas secas aqui, ó, que estão aqui no pé dela. Vou fazer uma limpeza agora. E essa é uma das que eu tenho plantado. E está linda cada dia que passa.